Mi digo bisa, ku den quadro aqui também, para o que trata parque marino, hobby biaha, mi to escucho un discussion, di con nota no a proteja gentere aria rondi Aruba, no si ocorre ku tin dos lei nel momento nan aqui ku ta sirbi como protection di vida marino na Aruba, no sti lei di europei Con le leggi europee automaticamente non solamente la regola ribattere, ma la regola della mata, certa protezione che tengo in un lugar, e in caso anche delle leggi europee, sta camminando come può, e sta forma parte di europei nuovi, fulle aree rondi nostra isla, che sta ora considerata come area non protegge, però dentro le leggi che rigi per lo che tratta protezione, cammina come può evitare. Praticamente of bota crea natuurreservaten den caso aqui esse ta word regla den lei di protección di nos medio ambiente con nota lei di europei pero un lei más alto ainda con te lei di protección di nos medio ambiente e camina con den lei aqui eta hopi duidelijk ku ora bota asignar un sitio den caso aqui con te quatro sitio nan ku te ora asignar Que praticamente um reservado de enquadro de lei está significa que praticamente não tem tipo de atividade na maneira que tem de outra área na caminho que tem water sport caminho que tem atividade econômica caminho que tem hobby outra atividade que eigenlijk não está compatível diretamente com a proteção de dos vida marino e pensei a escolher de momento na aqui para pôr uma prioridade ali quatro áreas na aqui Quatro áreas que tem biodiversidade, o mais alto que outro sítio. Sei no que nem com Rondi Aruba não tem caminho com tortuga, não tem web, ou com parque, não tem reproduzir, ou com piscina, ou mangrove, não tem crescer. Ao contrário, o que nós temos visto é que quatro áreas aqui estão uma compilação de mais tanto atividade de biodiversidade que está em um lugar que nem caminha com uma concentração ecológica. Di combinazione di differenti attività in questo lugar e a scorre quattro aree qui. E qui naturalmente da pone che dopo praticamente 30 anni che non sto piano e con Aruba da un poco isola del Caribe che ainda non ha introdotto un parco marino e la necessità che non sta mira del quadro di Asaki per entre altre protezioni di nostro corallo per quale tem e lei che vuole introdurre altro anno Que está proibir importação tanto como importação como também produção de entre outros single use plastic e nós lo vimos mais em detalhes essa semana aqui a RBC para o que trata especificamente lo que está agora proteger que é parte de lo que nós chamamos que bota uso para comimento é parte de styrofoam como também é parte de oxibenzona que é químico que está bastante danino para nos coral para nos vida marino que também lo conhecei agora proibição de importação como produção arriba nos isla de encomiçamento de outro ano.